salta. Junto. Deita. Junto. Deita. Tem que pular mais longe, né? Vamos de novo. Solta. Junto. Deita. Oh, espera. Junto. Deita. Uau. Muito bem, cachorro. Voltou com pegada, hein? Ai. Oh! Tá doida? Vamos lá, cara. Junto. Junto. Boa! Junto. Deita. Junto. Muito bem. Junto. Boa, cachorro. Nossa, se eu fosse uma roupa de algodão agora, tinha ido nessa, porque ela cravou o dente. Tem vergonha, não? Solta. Junto. Senta. Isso. Deita. Ih, já perdeu. Uau. Muito bom. Solta. Solta. Esse bicho é assim bruto, né? Solta. Deita. Que é muito cachorro bruto, você. Ai, ai. Ó, ó, ó. Vai pegar o dedo. Solta. Deita. De pé. De pé. Deita. De pé. Senta. Deita. Boa, cachorro. Boa, cachorro. Já cansou? Solta. (Risos)